Fala, galerinha, tudo bem com vocês? Espero que sim. Sejam bem-vindos ao nosso canal Maringia. Eu estou aqui para ajudar vocês nas correções de biologia do Enem. Bom, a gente está corrigindo o Enem de 2012, primeira aplicação, caderno amarelo. Essa questão de biologia, né, é 69, fala sobre a revolução, né? Sobre evolução, não, desculpa, sobre a origem, né, dos seres vivos, dos micro-organismos e essas coisinhas. Vamos ver sobre o que ela está querendo dizer. Em certos locais, larvas de moscas criadas em arroz cozido são utilizadas como isca para pesca. Vocês sabiam, gente? Esse arroz cozido e essas larvinhas nojentas que dá são utilizados como iscas para pesca. Quem não sabia, fique sabendo. Alguns criadores, no entanto, acreditam que essas larvas surgem espontaneamente do arroz cozido, tal como preconizado pela teoria da geração espontânea. Tá, essa teoria começou a ser refutada pelos cientistas ainda no século XVII. A partir dos estudos de Rede e Pasteur, que mostraram experimentalmente que A. seres vivos podem ser criados em um laboratório. B. A vida se originou no planeta a partir de micro-organismos. C. O ser vivo é oriundo da reprodução de outro ser vivo pré-existente. D. Seres vermiformes e micro-organismos são evolutivamente aparentados, ou é, vermes e micro-organismos são gerados pela matéria existente nos cadáveres e nos caldos nutritivos, respectivamente. Bom, aqui tá falando sobre essa teoriazinha, né? Sobre que eles foi refutada por esses cientistas. E o que que tá querendo fazer? Tava querendo fazer tipo uma comparação sobre essas larvinhas de moscas. Então, a partir dos estudos, né? O que que mostra esse experimento? Qual a ligação que isso tem a ver? Seres vivos podem ser criados em laboratórios? Na verdade, não estamos falando sobre criação de seres vivos, e sim desses que já existiam, certo? Pelo caso de falar sobre as larvas e as moscas aqui, não estamos falando nada sobre laboratório. A vida se originou no planeta a partir de micro-organismos? Pode ser até que sim, mas estamos falando aqui sobre larvas, não sobre o começo da vida, certo? Seres vermiformes, aqui na letra D também não. Não estamos falando sobre vermes, né? Não encaixaria. Vermes e micro também não. Micro-organismos gerados não. Na verdade, verdadeira seria a letra C. O ser vivo é oriundo da reprodução de outro ser vivo pré-existente. No caso, fez a comparação do arroz cozido, que já é, né, de uma planta, dele cozido, e através dele, vejam só, surgiu as larvas, né, as larvinhas nojentas que servem como pescas. Então, essas larvinhas aí já surgiram do próprio arroz. Vejam bem, imagina se você comer aí e deixar muito tempo aí, vai ver o que acontece, né? Vão surgir uns serezinhos aí também. Não, não tem nada a ver sobre. Na verdade, isso é comprovado aí pelo, né, sobre o nascimento aí das espécies. Vejam bem, pelo um arroz cozidinho sai uma larvinha aí. Algo que você também poderia nem imaginar, né? Então, gente, é isso aí. Encaixaria sim a C. O ser vivo é oriundo da reprodução de outro ser vivo pré-existente, que existirá depois. É o que acontece com a gente também. Depois que nós morremos aí, vamos ser comidos por larvas. Algo bizarro, estranho, mas sim, é verdade. Tudo na natureza. Eu acho muito legal essa frase. Na natureza, tudo se transforma, né? Sempre nascem novas coisas, tá certo? Bom, gente, espero que vocês tenham gostado. Curtam, compartilhem, que vai ajudar bastante. E se inscrevam no canal. E te vejo na próxima questão de bio, certinho? Falou, beijos, beijos e tchau.